na verdade, a gente dá uma grande importância para essa questão de estar reaproveitando os materiais, porque muitos dos brinquedos que a gente acaba vendo no mercado, tudo industrializado, acaba tendo assim, são sempre os mesmos pianinhos, sempre os mesmos brinquedinhos instrumentais e tudo mais. Então a gente dá essa importância porque elas constroem coisas diferentes. Vocês vão ver que tem móveis diferentes. Vocês viram na sala que tem um boneco construído com bolinhas da piscina de bolinha, né? E, então assim, você constrói um material diferenciado, na verdade. Então você dá um outro colorido, a gente acaba criando outras possibilidades ali com esses recursos que a gente tem. Tá? Então, quando você constrói um brinquedo para a criança, então você acaba usando uma garrafinha PET com a questão do grão, do feijão, do arroz. Então, você cria vários sons diferentes.